Hora da noite, cara, aí o Copom, dois lá dentro e nós dois fora, eu tava fora. Aí o Copom jogou um roubo. Porra, nós tava a 500 metros do roubo, mano. Puta, À mano. noite. Aí, pô, corri, bora, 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 embarcamos, colamos na firma, os caras tinham saído. Aí a equipe desembarcou, tá lá colhendo dados. Aí uma casa assim, uma rua arborizada, tem umas casas boas lá, aquelas ruas meio escuras. Eu vi uma mulher assim, eu até meio que tomei um susto, parecia um. A mulher, uma senhora já, uma senhora de idade, me chamou, o moço, moço, falei, pois não, senhora. Olha, eles. Aí saíram dois, três carros. Ela falou, teve um que entrou num táxi, num Volks, num Fusca vermelho. Antigamente as frotas não eram brancas, lembra? Era Era vermelho. vermelho, laranja, tinha É, carro de tudo qualquer quanto é cor. cor. Falei, obrigado, senhora. Ele falou, ele entrou num táxi vermelho. Tá bom, obrigado. A equipe voltou e aí passaram na rede lá, o Claudião, tava até com o Claudião. Claudião, irmão, não tem noção quem foi esse cara, mano. Minha homenagem aí pro Sandro, pra família dele, que foi um dos maiores, um mestre, um dos maiores políticos que eu trabalhei, mano. Tive a honra, o privilégio de dirigir pra ele. Eu não tava nem na rota ainda, mano. Foi meu professor na polícia, mano. Aí falei, Claudião, um dos malas saiu num Fusca. Beleza. Aí o banco tava o Bosco, o finado Bosco e o Bibiano. Só eu tô vivo da equipe, você acredita, mano? Caraca, hein? Todos morreram, todo precocemente, mano. Claudião, Bosco e Bibiano, cara. Aí eu falei, ó, mano, um dos malas saiu numa caranga num Fusca. Beleza. Aí, patrulha, meu. Patrulha, jogaram. Os caras tinham saído em duas carangas e jogamos também que tinha um táxi. Porra, nós tava patrulhando já uma meia hora, cara. Perto do local. Passou um Fusca laranja por nós, táxi. Aí é o que você falou, quando um vê, todo mundo vê. Vamos ver aquele Fusca ali, meu. Aí o cara põe, eu já vá, colei, veraneizona, aquelas pretas e vermelhas. Desliga o carro, aquela coisa que você já sabe, ô, mano, o mala, o maluco. Ele saiu, ele abriu a porta do carro assim, ó. Por isso que eu falo que tem cara que, meu, o cara é espírito ruim, mano. Espírito ruim, tem Ele cara que abriu a é. porta do carro assim, ó, desceu, a viatura aqui atrás. Ele saiu andando aqui, ó, pra frente do carro, de costa pra nós. Virou e deu, mano. Você acredita, mano? E tem gente que acha que o cara não atira, E tem atira, caralho. polícia que não acredita que o mala atira na polícia, mano. É, exatamente, Ô, atira, mano, caralho. maluco, meu. Gigante, mano. Ele virou assim e deu, mano. Só que é o seguinte, mano. Ele encontrou com a maldade também. Ah, ele tava com maldade, mas ele encontrou com a Ele maldade. encontrou a morte, né? Mano, ele já tomou uma saraivada, mano. Já balançou. Aí o Fusca saiu já. Pá, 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 pá. Lembra quando tinha aquelas veraneio com motor 4 cilindros, aqueles lixos? É. Aí o que que acontecia? Isso quebrava o suporte do alternador, Não mano. E o alternador é, mano. saía rolando no asfalto. Porque era motorzinho 4 cilindros, motorzinho Chevette, não arrastava um peso desse, mano. Quando eu olho assim, que eu tô indo pau, a luz do painel já acendeu, já rolou. Porra, meio que péssimo, num pinote. Só que nós, os pilotos antigos, já tudo maior. Já tinha um suporte de reserva. Já Já, levava. pum, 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 rapidinho, o cara baleado, meu. O cara, pum, já pum. Bom, resumindo, socorremos esse cara. Ele encarou nós sozinho, mano. Cara, pô, e cara. Você tá entendendo? Então, não morremos. Sabe onde pegou o tiro? Na porta de trás do Claudião, que era o comandante da equipe, o Bibiano tava atrás da porta. Mano, um buraco desse tamanho. O cano do mala, eu não sei onde ele arrumou um revólver desse tamanho assim, ó. 6 polegadas. É. E munição também, porque na época não tinha muito esses negócios, cara. Ele virou, cara, de deu, mano. Só que ele tava também, ele achou, né, meu? Ah, Ele não, mas ele achou foi. os caras também que tava É, com a. ele foi. Entendeu? Ele foi pro que desse e E o que viesse. esse cara fez no PS? Eu vi um podcast de vocês falando de patuar. Atuar, eu Eu não, falei, pô, eu eu, eu falei. era, eu era, eu era, eu tinha um ano e pouco, eu nunca tinha deparado com um tipo de corrente assim. Aí, pum, jogamos ele pra dentro da barca, socorremos, PS Pirituba. Maluco do céu. Chegamos lá no PS, sirena, os caras já marca, já pum pra dentro, arrastou. Nós fomos atrás. Esse cara, mano, ele não morria, mano. Os caras falam de fechar corpo, não é que fechar É, corpo o cara mano. vai ficar lúcido igual nós aqui. Ele viaja, só que ele não morre. Não morre. Meu chapa do céu. Chegou uma hora, ele levantou assim na maca, ó. Eu vi você falecer, eu lembrei na hora. Parecia filme de terror, mano. O cara, ele com um tiro A na gente conta, o cabeça, pessoal não acredita, ele cara. com um Não tiro na acredita. cabeça voando sangue assim no teto. Ele levantou na maca assim, ô, mano, as enfermeiras, não ficou uma dentro do pé, saiu tudo gritando. Ai, pelo amor de Deus, pelo amor. Era o capeta, era o demônio, mano. Aí fala, mano, que porra que é essa, mano? E ele olhando pra nós assim, ó, ele sentado assim com a mão na maca, ó. Era o demônio, cara, olhando pra nós assim com aquele olho arregalado, cara, tudo sujo de sangue. Aí falamos, que porra que é isso, mano?
Aí o Claudião já era antigão de barca, mas ele, pum, ele voltou pra maca. Fuça nos bolsos, fuça nos bolsos. Pô, achamos, mano. Patuá. Uma oração, meu, lembro até hoje, mano. Um patuá assim, ó. Tudo costurado. Quando tirou esse patuá do bolso dele, ele levantou, mano. Assim, ó. Pá! Zerou. Tchau. É, a gente cara, conta essas coisas e o pessoal não acredita, eu não acredito. Cara. Você precisa ver as enfermeiras. Não ficou uma. A sala era uma sala assim, desse tamanho, branca. Lavada. Ficou vermelha. Lavada. Esse cara encarou nós sozinho, mano. Aí você fala isso aí, os caras falam que é mentira. Oh, entendeu? Uma vez...